Bem-vindos a mais um vídeo, galera. Eu sou o Breno Jordan, você está assistindo agora o canal do Breno Jordan. Estamos aqui agora com três amigos do Breno Jordan. E aí? Fomos falar pra isso. Muito bom, e se você é novo no meu canal, já se inscreve, porque eu comecei a voltei a postar de novo. E vou voltar com frequência e, cara, já que você... Eu sei que você quer ver os próximos vídeos, então se inscreve já, por favor, que me ajuda muito, né? Fala, velho. Aê! Enfim, galera, tô com uma página agora de Twitter. Temos uma página do Twitter chamada Finais Inesperados. E aparentemente ela é muito engraçada. Olha, tem um cara aqui de óculos. Bate palma. O engraçado é o grito. Tá no final. Essa não veio ainda. Aquilo dos cabos que ficam ali. Então, e aquilo, cabo? Tem... Cabo. Cabo de energia? E quando ele... Aquele... Ah, não, é poste. Poste de energia. Poste. Tem cabo. Próximo vídeo! Eu não achei esse vídeo engraçado. Eu gostei. Olha. Sacanagem, cara. Marcel, vamos fazer isso com. Vamos fazer isso com você, a próxima corte? Passei. Se tiver 10 mil likes nesse vídeo, a gente faz. Eu quero esse corte aqui, cara. Bruno, 10 mil likes? Já chamamos o KML pra fazer, tá todo mundo pronto. Ok. Bom, então galera, 10 mil likes, o Bruno fica com um corte de cabelo igual esse aqui, galera. Muito bom, obrigado, Bruno. Ai, meu Deus! Ai, cara, te deu um esmolo, deu um... Mas por que ela tava com a língua na boca? Ai. Qual o sentido disso? Cara, imagina que você beija a menina e sai a língua dela na sua boca. Sexo. Opa, PlayStation 5! Hype, hype! Vai, vai, vai! Hey, we got the fucking, got a brand new baby right here, you know what I'm saying? Got a brand new baby right here, you know what I'm saying? Ah, muito bom, muito bom. Oh, que é isso? Opa, é de mim que tá falando. Opa, galera, galera, política, polêmica, bate a mão. Não, tem que pagar, pô. Ah, é verdade. Nossa, sério isso, cara? Caraca, cara, mandou, é boa. Mandou a boa. Peraí, será que se eu fizer isso funciona? Ah, bom, galera, não funciona. Eu tentei escanear com o meu QR Code, não. Eu acho que isso é mentira. Gente, chega de risada falsa. Tá não bom. Foi engraçado. Beleza. Já vi. Tu esperava, já tinha visto? Já tinha visto? Já. Não, tinha visto aí, já tinha reparado qual era o erro. Foi esperado. Eu achei que ele ia quebrar algum ovo, mas enfim, é. Não. Que isso? Eu vi. Um cachorro. Ai, que doido. Galera, isso é pra vocês prestarem atenção. É igual quando minha mãe, ela vê alguma notícia de tipo assim: filho, olha isso, vem correndo pro meu quarto. Tem um gente, eu falo: beleza, mãe. Eu corro lá pro quarto dela e falo: filho, olha essa notícia aqui. Olha só, te avisei? Aí aparece tipo assim: jovem perde uma orelha por causa que o celular explodiu. Por causa que foi sobrecarregado e queimou. Ela tá vendo, não bota o celular debaixo do travesseiro, tá ligado? Só que tipo assim. Provavelmente é mentira, tá ligado? Alguém deve ter dado um tiro nele. Isso aqui é bom pra mostrar minha mãe e falar: ai, mãe, tá vendo? Que? Hey, can you get me a Coke? Yeah. I'm drunk. Nossa, velho. You good, man? Thanks, please. Eu não sei se eu posso fazer, eu posso botar isso no meu canal? Isso foi um final esperado, Não, o melhor de tudo foi o Battlefield 1 no final, tipo, nada a ver. Bom, enfim, muito bom esse foi um vídeo realmente inesperado. Agressão é muito bom, né? KML? Não pode morrer, né? Segue aí.
Pra quem não conhece, sabe quem tá aqui? KML. Quem é você, KML? Bola verde. Oh, meu, what the? O que tá acontecendo aqui? Estão vendo o vídeo? Eu tô aparecendo? Não. Não, não precisa aparecer. Aí, então, tá o chroma key. Acho que pode botar uma foto de você gigante horrível no chroma key agora, sabe? Okay. Galera, esse aqui é meu primo, tá vendo? Bom, pô, deixa eu só entender. A minha equipe de marketing tal, estratégia de marketing tal, tá aqui. Enquanto eu devia estar lá embaixo pra ganhar dinheiro, eu sou que tô ganhando dinheiro sozinho. E você bota os caras pra brincar de bonequinho aqui em cima. Mas não é bonequinho. O tá pagando mais, Pedro. Tá pagando mais, eu vou cortar a cabeça. Assim. Mal ele sabe que eu vou usar o cartão dele pra pagar você. Você já levava a Taser? Já, já. Nossa, eu caía muito naquele de canetinha que dava choque, sabe? Cara, o Marcel levando o Taser na polícia. O Marcel foi PM, galera. Foi incrível que pareça. Ah. Assim, ele não ajudou em nada, mas ele já foi, já pelo menos. Tchau, mal. Cara, eu já levei spray de pimenta e uma teizada assim, mano. A história do spray de pimenta. Eu estava numa festa nos Estados Unidos. Isso foi o quê? Em 2018, tá bom? Não tinha pandemia, tá bom? Só pra deixar claro. Mas enfim, a gente estava numa festa, aí a gente ia deixar uma amiga no carro dela. E quando a gente foi deixar ela no carro dela, a minha outra amiga tinha deixado o carro do lado dela. A minha amiga falou, ah, eu sei que tá confuso, mas enfim. A minha amiga deu a chave pra gente, ela falou, olha só, já que vocês vão deixar a amiga no carro dela, pega uma coisa que eu deixei no meu carro lá, uma jaqueta, alguma coisa assim. Aí beleza. Eu, tá bom, vamos lá. Aí a gente tava indo pra lá, buscar um negócio na jaqueta, assim. Só que na chave dessa minha amiga tinha um spray de pimenta, e tava aí um amigo meu. Aí a gente abriu o carro lá, não sei o que, peguei a jaqueta dela, tava subindo e falou, ai, mano, tu já levou um spray de pimenta no olho? Aí eu, pô, cara. Não, nunca levei. Aí ele, ah, olha isso aqui. Eu olhei assim, aí ele, psss. Aí eu, comecei a gritar igual um imbecil. Ele, caraca, eu achei que tava trancado o bagulho. Porque tem uma trava, sabe? E eu gritando igual um imbecil num condomínio fechado, totalmente. Tava duas da manhã, eu gritando igual um maluco na rua, queimando meus olhos. Aí meu amigo, não, calma, olha isso, olha aqui, olha aqui. Aí eu olhei pra ele e fazia, psss, nos próprios olhos. Agora tem dois imbecis gritando no meio da rua. Bom, enfim, essa é a minha história de como eu levei spray de pimenta. Breno, só voltei pra você lembrar você de tirar o dedo do nariz, tá? Ah, tá bom, tá bom. Bom, essa foi a história de que... Muito obrigado por terem assistido, galera. Eu sei que vocês estão me acompanhando agora. E já sabe, né? 10 mil likes, Bruno raspa a cabeça. Nossa, é muito bom, cara. Deus incompetente assim na minha casa. E galera, olha só, antes de acabar o vídeo, se inscreve, por favor, que vocês estão me ajudando muito. Comecei a postar vídeo de novo. E vocês estão me dando compaixão, né? Compaixão? Não? Eu sei que muitas vezes o YouTube pede pra vocês inscreverem e vocês não se inscrevem. Mas eu tô pedindo e eu sei que vocês vão se inscrever. Né? Você vai se inscrever, não vai? E também não esquece de dar o like, galera, porque... Não, o like me ajuda muito. O que acontece? Quando você dá o like, o algoritmo do YouTube, ele pega o seu like e ele faz... E assim, realmente você aprendeu muita coisa assistindo esse vídeo. Então eu sei que você vai dar o like e se inscrever. E vocês querem falar alguma coisa? Um abraço. Abraço. Me segue lá no Instagram, Bruno_Jesus. Cara, não é isso. Me segue lá no Instagram, lá, Bruno_Jesus. Cara, é isso. Não é isso, cara. É Bruno.Jesus. Bruno.Jesus. Me segue lá no Instagram, galera. É bom que é legal, que eu sei que o Will vai cortar todos os Instagrams que vocês botaram. E ele vai botar o dele. E Will, eu deixo você botar o teu Instagram. Pode botar o teu Instagram aqui. Pode botar, Will. Agora tira o teu Instagram e bota o meu aqui, olha. E galera, também me segue no Instagram. Valeu. Pronto.